A torcida Esporão do Galo comparece ao Lindolfo Monteiro, grita, incentiva o time tricolor sub-19, que enfrenta o Timon pela semifinal. River só precisa de 4 minutos e já manda a bola para a rede. Arthur corre para o abraço. River, 1 a 0. Bola parada para o Timon e Thalisson cobra a falta. O goleiro fica observando meio assustado. A defesa chega e ajuda o Timão. O time amarelo aperta, busca empate. Marcelo deixa tudo igual. River 1, Timon também 1. O campeão do ano passado mostra estilo, categoria. Golaço fora da área, Lucas. Galo 2 a 1. Outra oportunidade do River, duas jogadas, mas o goleiro Lucas entra em ação e faz boa defesa. O Galo joga bem e passa mais uma vez à frente do placar. Bola na corrida para Charles, ele assina. 3 a 1, esse é o placar do primeiro tempo. Para o segundo tempo, o River já começa dando pressão. Capinzal quase marca mais um gol para o time tricolor. Quem não faz, leva. Timon com bola na trave, goleiro tricolor desajeitado. Marcelo entra, faz seu segundo gol. Agora River 3, Timon 2. Timon procura definir e encostar no resultado. Veja essa bola na área e a falha do goleiro Juan, do time tricolor. Sai o gol da classificação, jogada de garra, de força física. Charlie vence o zagueiro, vence o goleiro e o canto fica esperando. Olha lá o Charles, 4 a 2, este é o placar do jogo. O River decide o sub-19 com o Coriçaba. A gente sabia que ia ter muita dificuldade, graças a Deus consegui uma vaga, que era para estar em São Paulo, era o mais importante, e agora focar no sábado e levar o título e conseguir o bi. O time todo está de parabéns pela entrega dentro de campo. Desde o começo do jogo o time foi aguerrido, foi guerreiro, graças a Deus nosso time conseguiu sair com a vitória. Estamos todos de parabéns, não só eu, mas toda a equipe, porque não ganhou só, ganhou o grupo. Graças a Deus a gente conseguiu esse objetivo, né, que era colocar o time na final e consequentemente conseguir uma vaga para São Paulo. Então, agora é nos prepararmos esses 2 dias aí que nos restam, para que a gente na final possa estar forte e a gente possa conseguir o bicampeonato.